duas. Sai, daqui minha mão. Espera, falou. Sai, não quer me dar aqui minha mão. Espera, falou. Vai, espera, falou. Espera, sai da frente. Estamos ao vivo aqui, onde cantor aqui, e os seus coisas aqui, vai passar bosta na cara aqui ao vivo. O novo cantor aqui é o mais cara de bosta. R$3.000 eu tô ganhando. Irmão! É meu tripé, é isso! Ô, todo mundo tá dando dele do aqui agora? Ouça o trem que o Ai, meu Deus, tá muito fedido! Onde é que falou? Eu passo 50, hein? Você também, Lani. Dá mais 50, Maurício. Aqui, ó. Tá os 300. Não vai dar, seu Muito legal, só por causa de direito! Ele brade com o Otávio e Júlia! Olha lá, a mão cheia de bosta, olha lá. Mão cheia!